Vem.
Tchau, tchau. Oi. Vou ter que voltar pra cá de uma vez. A gente desceu aqui. A gente desceu aqui. Vou voltar um pouquinho, vamos ver se ele vai tombar. Tem que voltar aí de uma vez. Na verdade você tem que pegar, virar a direção pra cá. Você virou pra lá, você fez todo mundo. Tem que voltar um pouquinho e virar um pouco pra cá. Olha lá na frente. Você tem que virar um pouquinho pra cá. Não vai. Vai lá, vamos ver. Mar, pega a filmadora, por favor. Não dá pra você se livrar daquele calombinho jogando pra lá, não? Então, eu pensei que subindo ele ia bater no calombo e entrar no... Tá. Tá filmando já ou não? Tá. Tá, tenta sair do calombinho jogando um pouquinho mais pra cá. Te orienta. Tenta sair do calombinho jogando um pouquinho mais pra cá. Eu te oriento aqui. Vai. Vai, mais, mais. Pode virar. Vira mais, caralho, vira, vai, pode ir, devagar, devagar, isso, vai, pode ir devagar, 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 vai, vai, não, vai um pouquinho mais, pouquinha coisa, vai, vai, aí vira pra cá, tudo pra cá agora, isso, vai, pode vir que ele vai, pode vir, pra lá, caralho, vai. Aí, vai. Vai. Aí, pronto, agora vem. Vai, pode ir, vai, vem. Opa. Vai, vai, mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Vem.
Mais um pouquinho, pra cá, ó. Tem que virar pra cá. Vai. Pode vir, vem, pode vir. Um pouquinho mais, vai, vem. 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 Vai, pode vir. Vai que já vai cair, já vai cair aqui, já vai cair, vai. Dá uma resinha agora. Pra lá, isso, isso, assim, assim não vai. É que você vai tomar um susto, a pedra vai entrar aqui, ó. Vamos ver se eu tiro você daqui, ó. Pra lá agora, pra lá, isso. Pra tirar daqui, entendeu, ó. Pra, isso, vai, pra lá agora. Vai, aí, vai, vai. Vai, pode ir. Aí. Pode ir. Não. Não, ele tá preso, Tomás. Vai, pode ir, vai. Pode ir, não vai cair não. Pra cá. Vai, vai. Tá cansei de subir aí, hein? Quase caí, filmando.